E olha só, gente, essa lindeza aqui, ó. Esse secador. Muito lindo. Eu não vou testar ele, gente, porque o David tá dormindo, né? Aí com barulho pra ele não acordar. Senão eu ia testar ele aqui com vocês. Mas olha só. Que lindo. Aí aqui vem explicando tudo direitinho. Ó. Vem explicando tudo aqui na caixa. Tá vendo? E esse, ó, é a cor dele. Muito lindo. Vou tirar aqui da caixa pra tá mostrando pra vocês. Presente do Dia das Mães. Ó. Vou tirar aqui pra vocês estar vendo. Aí aqui tem explicando, né? Tudo direitinho. Aí aqui tem o bico dele. Acho que é assim que fala. É bico. Ó, pronto. Vou tirar aqui do plástico pra tá mostrando pra vocês. E olha que lindo, gente. Muito lindo. Vou colocar aqui, ó. Tô um pouquinho gripada, né? Então, vou gravar assim mesmo. Mas olha só. Ele é assim. Essa corzinha aqui parece com a cor da minha... É um azul, não sei. Um azul bem clarinho. Ah, gente, não sei. Sei que é lindo. Ó, da minha escova. Mas não é. É um azul bem claro. Enfim. Mas é isso. Deixa eu mostrar aqui o secador. Aí ele é assim, ó. Uma cor muito linda. Eu vou colocar aqui em frente do guarda-roupa para você estar vendo. Tá vendo? Aqui mostra mais bonito a cor. É assim. É um rosé, né? Muito lindo. Aí vem aqui. Esse aqui é um espelho. Ó. Perfeito, gente. Não vou ligar agora, né? Colocar ali na tomada. Pra não fazer barulho. Eu nem sei. Esse aqui é diferente do meu, ó. Eu tenho um preto. Deixa eu pegar aqui pra você estar vendo ele. E olha aqui, ó. A escova que eu falei. Quase. É que no vídeo não dá pra ver tão bem, né? Mas é isso. Ó, o meu secador é assim. Ah, o meu tem sim, o botãozinho aqui, ó. Só que é de outra marca. Esse daqui já tem um tempinho, tem... Vai fazer 4 anos. É, e tá bem conservado, viu? Tão quente, gente, esse daqui, muito bom. Muito quente ele é. Esse daqui, ó, a marca dele. E agora esse daqui, né, de outra marca. Não vou testar agora porque o David tá dormindo, né? Ele dormiu nesse instante. Mas é isso. Espero que seja bom, né, gente? Acho que é. Que essa marca é boa também. E esse daqui é bem maneirinho, viu? É maneirinho ele. E olha só. Então é isso, gente. Esse foi o vídeo. Agora eu vou estar guardando minhas coisas. Ó, arrumar um lugar, né? Pra tá deixando. Eu tinha outra chapinha. Só que não gostei. Eu até gravei um vídeo da minha outra chapinha, né? Que eu tinha comprado. Não gostei. Aí eu preferi vender. Essa daqui, ó. Muito boa. Aí eu preferi vender e fiquei só com essa minha aqui. Que essa minha é muito boa também. Olha a marca dela. Aqui é assim, as marcas é tudo diferente, mas é bom. Essa aqui já é outra marca, mas é tudo boa. Agora a chapinha que eu comprei, eu até gravei um vídeo. Eu não gostei não, aí eu preferi vender, né? Até porque eu tenho muito cabelo, então pra mim não deu certo não. Aí eu vou estar guardando minhas coisas. E esse secador aqui eu vou deixar na caixa, né? Porque eu já tenho esse pretinho aqui, ó. Aí esse pretinho com essas coisas aqui fica nessa sacola aqui, eu deixo aqui. Pra não estar arranhando tanto, né? Pra não deixar espalhado. E esse daqui eu vou deixar na sacola. Ui, minha gata pegando no meu pé. É assim, gente, ela fica arranhando. Aí eu vou estar guardando agora. Deixar ele na caixa também, né? Porque eu não vou usar agora, né? Eu tenho esse daqui. Então agora
vou deixar aqui nessa caixa e colocar ali no guarda-roupa. Então é isso, gente. O valor dele eu não sei, mas é bem baratinho, né? Não sei também o valor dele. Vou estar guardando aqui agora essas coisas. Então é isso, um vídeo bem curtinho pra vocês, né? Mostrando meu secador. Uma marca boa também, né? E esse foi o vídeo, espero muito que vocês tenham gostado. E até o próximo.